Por volta de 16 horas desta terça-feira, dia 16 de junho, foi registrado um acidente de trânsito tipo saída de pista na curva do sítio Maracajá, na entrada da comunidade Barra da Areia, distante 3 quilômetros de Currais Novos, onde um cidadão de nome Luiz, residente no sítio Baixa Verde, perdeu o controle de sua motocicleta e caiu ao lado da pista. Quando o grupamento de trânsito chegou ao local, a moto já havia sido removida, não sabe-se por familiares ou até de forma criminosa. O SAMU prestou socorro à vítima e encaminhou o mesmo para o hospital de Currais Novos para os procedimentos.